Já botou costela, né? Olha. Já botou costela. Dá um. Como santa um plata está? Como santa um plata está? Como santa um plata está? Ah, tá foi luno. Luno pra terra, comi alguma. Matando de gordo, não? Matando de jós, se não pegar a menina de meu papi. Se não vai poder ser menina de jós. Pra estar por lá do meu mar, importa mesmo. Até vou tudo em porta lá, tem, não? Não importa lá, meu irmão, tu era assim, onde estava eu? Se não ia dar isto do outro aí, bufete. Não, mas puto, se não ia estar aqui na época, a mãe me deixava as pás e cheia na época de vez mais trono, se não ia dar um gato para uma broteira. Cheia de vez trono, se não for com uma tanja. Se na qual ele andava pensando bem como na manteiga de um borcão, se dá outro lado um operato, se for um operato a plenito, se não é plenito operato. Tem um pouco mais fácil. É que o outro não entrou com operação, a arma da capa. Não, tu se não operata, o matalhado. Se, mas pra cá, como barota, bate, mas tu se não quase é. Não, mas mandou a chastão. Como achava? Nico Tá Sud? mandada no alojero, pedaço, hein? Não ia com... Não, tu se que espreio lá, cara, de um, ué. Não, não achava no espreio lá, já, não, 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 não. Já como é mais triste, para um porto platino? Prima mostura, vabbè che mai cazzo, mai manculato 3 di lì in casa e ci ma come 3 di un boiato la casa di l'amico, ma è in plan, guarda, il maio su lui, ti gare, ci mette la starà. A quello moriamo, ma che sta morto in casa? Io volevo dire. La che poi? Pindai tu vinto, ci mette un po' un buon romanzo, ci mette un po' un gioco operato, ha preso il tuo operato. Che ci mai fa? Se io mi lascio qua e ci metto un uomo nero in spate, mi ha pagato un garbo, un garbo, un prumo all'acqua. Se io andavo, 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 non mi prende la spata. Cheese, dacă mai treci pe la tine pe-n poartă, ce? Nu că dacă mă scapa meu de la spate, se întâmplă la vânt o căruță de sus. Și dacă dai drumul în acotele, te gătești și trace că te duc la mâniță, te nu aci, mă duc aci, bătut mă atingi. Și cu operația care am, te scol la 45 de milioane, hai să plătești când pun te-o usul gaura la cur. Oh, leu. Asta am zis. Dacă spui și ai la puțiu ce ori. Nu le-ai prins cu ce i-ai dat o bucată, drept. Tá, eu vou falar. Vamos buscar aí.